Nas Américas é encontrado um felino que é considerado um fantasma, já que os seus avistamentos são raros. O gato jaguarundi é o felino mais diferente do Brasil e até nos lembra uma ariranha. É conhecido como gato morisco e é encontrado praticamente em todo o Brasil. A sua distribuição é extensa, mas mesmo assim, raramente é visto. Já teve registros raros nos Estados Unidos, como nos estados do Texas e Arizona. É encontrado desde os Estados Unidos, passando pela América Central e do Sul. As suas colorações podem ser desde o cinza ao amarelo, com animais mais escuros. Acreditam que é uma adaptação, já que os animais mais claros costumam ser encontrados em áreas onde a vegetação é mais seca, e os de pelagem mais escura costumam ser vistos nas florestas. Ele é bem peculiar, com orelhas e pernas curtas, corpo alongado, cabeça achatada e o rabo comprido, sendo totalmente diferente dos outros felinos brasileiros. E algo interessante é que é um pouco vesgo. O seu tamanho é de 53 a 73 centímetros de comprimento, e o seu rabo de 30 a 60 centímetros, pesando de 3,5 kg a 9 kg. Se alimenta de insetos, peixes, anfíbios, répteis e mamíferos. Tem hábitos diurnos, se refugiando durante a noite em buracos de árvores, nas rochas ou em mata fechada. São solitários, se juntando com outros da mesma espécie no período reprodutivo. A fêmea dá à luz de 1 a 4 filhotes, e a gestação leva de 60 a 70 dias. A caça e destruição das suas áreas e atropelamento ameaça a vida desse belo animal. Costuma ser morto quando invade propriedades rurais para comer galinhas. É considerado como pouco preocupante, segundo a IUCN. Agora vamos para áreas abertas onde vive um felino bastante peculiar, o gato palheiro, um dos mais raros animais do Brasil. Se você já viu esse animal alguma vez, então se sinta agraciado, porque raramente vai vê-lo novamente. O gato palheiro também é chamado de gato dos pampas devido às áreas que costuma viver, pois gosta de áreas abertas, com vegetação rasteira e com poucas árvores. No Brasil é encontrado no Pantanal, Cerrado e Pampas. Pode medir de 60 a 70 centímetros. E pesar de 1,7 kg a 6,4 kg. Tendo hábitos principalmente crepuscular e noturno. É encontrado em países como Uruguai, Chile, Equador, Argentina e Brasil. Não há muitas informações sobre sua distribuição no Brasil devido a ser um animal pouco estudado.
pode ser encontrado no oeste de Minas Gerais e Bahia, sudeste do Maranhão, sudoeste do Piauí e também é visto no Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Rio Grande do Sul. Suas presas costumam ser pacas, cutias, cuicas, ovos de aves, répteis, anfíbios, insetos e também pode incluir capim para ajudar na digestão. Existem cerca de 10 subespécies. Se encontra com outro da mesma espécie no período de reprodução. Normalmente, a fêmea dá à luz a um filhote. A gestação leva de 80 a 85 dias e é classificado pela IUCN como quase ameaçado. Amantes dos animais, se vocês gostaram de conhecer esses dois felinos brasileiros, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o seu gostei, deixar o seu comentário para estar fortalecendo o canal e também para não perder os próximos vídeos. Forte abraço e até a próxima!